Eu anunciei no início do programa, né, que hoje vou abordar um assunto muito importante. Por quê? Porque este assunto virou recorrente durante o período da pandemia, o bruxismo. Você sabe o que é o bruxismo? Você sabe as consequências que ele traz para a sua qualidade de vida? O Bom Dia Divinópolis vai responder todas essas perguntas para você, viu? E vai trazer orientações adequadas para aquelas pessoas que às vezes têm o problema e não sabem, ou para aquelas pessoas que sabem que têm o problema e que precisam de tratamento para recuperar a qualidade de vida. Por isso é muito importante abordar este tema e o programa Bom Dia Divinópolis vai abrir espaço para que você tenha a oportunidade de ter acesso a esta informação. Eu recebo hoje ao vivo aqui nos estúdios da Minas FM a Bruna Faria, que é fisioterapeuta, para que possamos falar um pouquinho sobre este assunto aqui no programa. Primeiro, bom dia, viu, Bruna? Prazer recebê-la aqui no programa. Muito obrigado por ter aceito o convite e estar presente aqui hoje. Eu que agradeço. Bom dia, Flaviano. Bom dia, Ian. Bom dia a todos os ouvintes, né, da Rádio Minas e aos telespectadores da TV Candidez. É um prazer poder te receber aqui, porque esse assunto é muito importante, né? Eu adoro falar de saúde, né? Trazer orientação adequada para a população, porque passou realmente a ser comum o bruxismo durante a pandemia. Vocês, profissionais, realmente registraram um aumento desse tipo de problema, né? Sim, aumentou muito a questão do bruxismo, principalmente nessa quarentena, né, no período do coronavírus, por questão muito da ansiedade. E acabou também que as pessoas, né, foram trabalhar em casa, o home office, então isso tudo agravou. Inclusive, né, é até importante a gente falar isso, né, este aumento do bruxismo na pandemia, porque muitas pessoas devem perguntar, mas por que que na pandemia aumentou? Aí é até novo para mim, né, porque eu sempre achei que o bruxismo fosse uma doença. E você estava me explicando que o bruxismo é um comportamento. Aí explica tudo, né, porque na Isso. pandemia todo mundo mudou o seu comportamento, seus hábitos. Isso. O bruxismo, ele é um comportamento, né? Muita gente não sabe, mas ele é um comportamento da musculatura mastigatória. Então, os músculos da mastigação, eles são sobrecarregados e é onde que a gente gera dor. Então, tem o bruxismo da vigília, que é durante o dia, e o bruxismo do sono, que é da noite. A maioria das pessoas conhece somente o do sono. O da vigília, que é durante o dia, ele é o maior vilão, porque é ele que pega na questão psicossocial. Esse ponto é essencial, né? Realmente, quando fala em bruxismo, todo mundo pensa no período da noite, né? Você Isso. está dormindo e involuntariamente você gera o apertamento, né? Uhum. Mas ele acontece durante o dia também? Acontece e ele é assim mais prevalente do que o bruxismo do sono. E ele é o maior vilão também, porque ele é questão de traz mais dor no paciente. Então, as queixas dos pacientes são maiores quando eles têm o bruxismo de vigília. E eu acredito que ele pode até gerar mais problemas e consequências, porque durante o dia dificilmente você vai perceber que tá fazendo, né, o apertamento, né? Isso. A gente tem a condição do bruxismo de vigília que você aperta os dentes e fica com ele contraído, ou se não, a gente apenas permanece com a musculatura contraída. Às vezes a gente não encosta os dentes, mas a musculatura fica contraída. E aí, durante todo esse tempo, né, acordado, se você mantiver com essa contração muscular, você pode gerar prejuízo. A gente citou agora há pouco a questão da pandemia aumentando a situação do bruxismo, né? A gente mudou o hábito, por exemplo, com o uso da máscara. A máscara Isso. influencia para quem tem o problema? Muito, influencia porque a questão da máscara, ela limita um pouco a abertura da nossa boca e a gente mantém mais os contatos dos dentes entre um outro. Então, isso, a percepção, se você tiver com uma máscara, por exemplo, muito apertada no rosto, ela tem uma percepção maior da musculatura, é onde que o pessoal sente mais. Então é necessário que a população fique atenta quanto a isso. O Isso. ideal é você sempre colocar uma máscara que se ajusta bem ao seu rosto, Isso, né? que seja seguro, mas que seja confortável. Agora, o grande problema do bruxismo, né? A gente falava sobre qualidade de vida, é a dor, o desconforto, né? São as Isso. principais consequências do problema. Não, tem pacientes que eles não sentem dor, tá? O bruxismo, ele tem, os pacientes vão sentir maior dor e tem outros que não sentem. Geralmente, a questão, assim, dos sintomas
vão ser ao início da manhã. Quando você acorda, você tem dor de cabeça. Geralmente, essa dor de cabeça ela é unilateral. Tá? Às vezes, a pessoa sente uma dor de cabeça ao redor, no fundo dos olhos. E isso pode ser confundido com outros sintomas, por exemplo, uma sinusite. Né? Às vezes a pessoa sente uma tensão muito grande na musculatura da boca e às vezes pode trincar um dente, pode quebrar um dente. Então, as consequências são essas. É por isso que é necessário você procurar um profissional, né, que tenha conhecimento técnico para poder te orientar. Isso. Até porque a população não pode confundir o bruxismo com a disfunção da articulação. Tem diferença, né? Tem. O bruxismo, a gente fala que ele é um fator de risco para a DTM, que é a disfunção da articulação temporomandibular. Mas a DTM não é o bruxismo. Isso a gente tem que deixar claro. Porque a disfunção temporomandibular, ela é a disfunção da articulação. Então, é quando a pessoa ela vai abrir a boca, ela estrala. É quando você tem uma limitação da abertura de boca. Quando você vai mastigar, você sente dor. Então, é diferente. E o que pode causar disfunção? Tem, assim, algum parâmetro, até mesmo para a população que está ouvindo agora, falar assim, opa, eu cometo esse erro, posso prevenir, né? Isso. Olha, a DTM, ela é multifatorial. Então, assim, ela tem a questão dos apertamentos, né, que pode agravar e pode fazer um deslocamento de disco e isso pode começar a estralar a boca. Mas também tem a questão da anatomia, da própria anatomia da pessoa, pode ser questão de degeneração da articulação, pode ser por questões até mesmo hereditário. Fica a dica para você, né? Coisas do dia a dia podem influenciar nisso, né? A gente tem até muitas dúvidas sobre, por exemplo, a mãe fala muito com o filho, ó, não chupa, não masca muito chiclete, né? Esse tipo de coisa do dia a dia pode influenciar também? Influencia muito. A gente chama até de hábitos parafuncionais, né? Esses hábitos parafuncionais, eles vão ser quando a pessoa, ela masca muito chiclete, quando ela rói unha, quando ela fica apertando muito os dentes, E quando você vai dormir, né, coloca a mão no rosto, ou quando você fica muito tempo escorado com a mão no rosto também. Então, isso tudo pode ser um fator de risco. Fica a dica, hein? Você que adora roer unha, que está ouvindo agora o Bom Dia Divinópolis, pode trazer consequências Os chicletes também. para você. E as crianças, vale o recado da mamãe. Não fique mascando muito chiclete, viu? Agora é importante a gente falar também sobre o tratamento, né, Bruna? Sim. Porque a gente está falando um pouquinho sobre o problema, sobre a doença, as consequências, mas existe tratamento. Você pode melhorar a sua qualidade de vida, né? Pode melhorar. O que muitas pessoas fazem eu tenho bruxismo, aí coloca a placa. Já escutou falar da placa? Já ouvi, sim. A placa, ela é muito utilizada para proteção dos dentes, tá? Ela protege o dente e a gengiva. Mas isso não é caracterizado que você vai parar de fazer o bruxismo, ou seja, você vai continuar apertando seus dentes à noite, porém a placa ali, ela vai somente proteger os seus dentes. Ela tem a sua função de proteção. Uma coisa que eu acho muito válido falar aqui também é em relação à toxina botulínica. Muita gente coloca, às vezes, o botox achando que vai relaxar a musculatura. E isso, nas evidências científicas hoje, a gente não utiliza, porque acaba afetando muito a musculatura mastigatória e isso pode danificar depois. Em questão da higiene do sono, eu oriento muito os pacientes a fazer a higiene do sono. O que é isso? É você evitar usos de cafeína, bebidas estimulantes, exercícios muito estimulantes antes de você dormir. Então, você vai se preparar para dormir, para você ter uma boa qualidade de sono. Meditação e também a prática de atividade física durante o dia, a gente já tem evidências de que moderada a alta, ela se beneficia. Então, pode ser de 20 a 30 minutos, mas que seja moderada a alta, a gente vai ter um benefício maior. É importante a gente falar sobre isso, sobre o tratamento, até porque quando fala em bruxismo, vem na cabeça, né, o profissional voltado para a área odontológica. Isso. E você, como fisioterapeuta, é uma das pioneiras que traz esse tratamento e essa orientação aqui para a cidade, né? A parte da fisioterapia, a gente vai tratar muito dos sintomas do paciente, né? Então, o paciente que vem com bruxismo, ele tem muita dor de cabeça e muita tensão na musculatura mastigatória.
Geralmente, os pacientes de DTM, que é a da disfunção da articulação, eles vêm... Um dos primeiros sintomas é a dor no ouvido, porque a articulação ela é muito próxima do ouvido. Então, os pacientes vêm com essa dor no ouvido, aí depois, às vezes, confunde com sinusite, às vezes confunde com uma dor de dente. Então, assim, os sintomas, eles se confundem. E o que a fisioterapia vai ajudar? A gente vai restabelecer a função do paciente. A gente vai melhorar a qualidade de dor. Eu vou fazer orientações, a gente vai fazer exercícios e... E quem está ouvindo agora, Bruna, e quer aí, às vezes tem a predisposição ao problema, ou já tem o problema, quer conhecer um pouco do tratamento, o que deve fazer? Tem um telefone de contato, né? As redes sociais, o que a pessoa pode fazer? Sim, aí a pessoa pode entrar em contato no 988397530, ou se não, tem as redes sociais, né? Só digitar lá osteopatia e dor orofacial. Eu trabalho aí com isso. Fica a dica para você que está acompanhando neste momento a entrevista, viu? Bruno, gostaria de agradecer sua presença. Muito obrigado por estar aqui no Bom Dia Divinópolis, trazendo esse esclarecimento adequado aqui para o ouvinte e para o telespectador. Eu que agradeço pela oportunidade, Flaviana.